Olá pessoal, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal Mandarim Transforma. Antes de mais nada, eu quero pedir que antes de você iniciar esse vídeo, você já viu que eu tô aqui, ó, lutando nesse YouTube aqui já faz mais de um ano. E eu peço que você se inscreva nesse canal. Nós temos vídeos todos os domingos e às vezes nas quarta-feiras também. Por que que eu falo às vezes na quarta-feira? Porque às vezes o meu dia a dia aqui em Taiwan é muito corrido e eu não consigo postar na quarta-feira. Mas domingo é de lei. Toda semana eu estou aqui neste canal. Então, se inscreva neste canal e compartilhe, que eu te garanto que você não vai se arrepender. Pois bem, hoje estou aqui com um pouquinho de deboche, até coloquei um batom vermelho, porque hoje eu vou debochar, né? Porque eu ouvi: ah, mas por que você fala chinês? Porque você estava em Taiwan, então você aprendeu chinês muito rápido. Ah, mas você sabe falar chinês porque alguém te ensinou aí em Taiwan. Ah, mas você fala chinês porque realmente, não sei, alguém vai utilizar alguma desculpa esfarrapada só pelo fato de tirar todos os meus esforços, todas as minhas dedicações, como se não valesse nada. Então, o vídeo de hoje vai ser para falar para você, né, que acha que não pode aprender chinês ou que tem alguma dificuldade ou que se menospreze: ai, porque eu não estou fazendo um intercâmbio em Taiwan na China e por isso eu não consigo falar chinês. Então, eu vim aqui dar algumas justificativas do porquê que isso cai por terra, isso acaba agora, porque eu fiz um vídeo aqui falando que eu aprendi chinês em 3 meses, né? O porquê não usar o Google Tradutor, entre outras questões. Mas parece que a galera não entendeu algumas coisinhas desse vídeo, então quis fazer um vídeo aqui neste mês, simplesmente para responder essas pessoas e também para motivar, claro que é sempre o meu principal objetivo aqui neste canal. Então vamos lá, vem comigo! Então, muito pois bem, vamos começar então pelo primeiro fato. O porquê que a verdade que eu aprendi chinês em 3 meses, mas foi claro, né, pelo uma questão de sobrevivência, né, porque eu me impus, eu vou estudar mandarim e vou aprender durante 3 meses. Quando eu cheguei aqui em Taiwan, em 2013, eu não sabia falar nada de chinês. Quando eu falo nada, é nada mesmo. E eu não tive outra pessoa opção a não ser aprender a falar chinês, porque as minhas famílias de Taiwan, elas não falam em inglês, tá? Elas não falam em inglês. E para eu sair sozinha na rua, no caso, o meu conselheiro do meu intercâmbio na época falou: Vitória, para você sair sozinha, você precisa aprender a falar chinês. Então, pois bem, eu me vi desafiada. Então, toda vez que algum taiwanês ia falar comigo em inglês, eu sempre falo isso nas minhas mentorias. Para quem não sabe, eu dou mentoria de como estudar chinês do jeito certo. Tenho aqui uns vídeos aqui bem legais, mas se você quer estratégias, não só dicas, você pode entrar em contato comigo no meu Instagram, tá? @vzminternational, que é o nome da minha empresa. Eu vou te dar diversas estratégias, diversos direcionamentos de como você estudar chinês do jeito certo, tá? Eu tenho diversos resultados que você pode estar vendo no meu Instagram ou, se não, no meu site, tá bom? Ai, www.vzm.com, não tem BR, tá bom? E aí lá você vai ver. Pois bem, então toda vez que um taiwanês vinha falar comigo em inglês, eu falava com ele bem assim: olha, eu prefiro que você fale comigo em chinês. E ele falava bem assim pra mim: mas o seu chinês é horrível, como que eu vou falar com você? Aí eu respondia simplesmente pra ele: mas o seu inglês é pior do que o meu chinês, então assim, é pior ainda, então vamos ficar só no chinês? E é claro, né, eu sou muito cara de pau, mas isso fez com que eu me motivasse também. E sem contar que eu não aprendi assim por osmose, sabe? Vem muitas pessoas que moram aqui em Taiwan há 8 anos, gente. Eu falo 8 anos, 8 fucking anos. Desculpa pelo palavrão aí, mas é muito tempo que a pessoa não fala chinês. Isso é muito mais comum do que vocês imaginam, tá? Pessoas que moram aqui, moram na China e não falam o idioma daquele país. Isso acontece mais do que vocês imaginam. E pois bem, eu não aprendi porque eu estava aqui em Taiwan, aprendi porque eu me dediquei pra caramba. Eu estudava 8 horas por dia. E se vocês forem parar pra pensar, aí vem a segunda justificativa, a segunda hipótese que vai cair por terra. Você que fica comentando aqui que você não vai aprender chinês ou porque eu aprendi chinês por conta disso e aquilo. Pois bem, se você for parar pra contar, eu aprendi mais chinês quando eu não estava no Brasil do que quando eu estava em Taiwan. Porque eu sou brasileira, né? Tudo bem. Eu tenho a minha cidadania italiana também, mas eu sou brasileira. Então, quando eu voltei pro Brasil, eu continuei estudando chinês. Então, por isso que são 9 anos estudando chinês e sem parar, sem parar, sem parar, sem parar. Hoje eu trabalho com chinês, eu sou especialista na comunicação e na cultura chinesa. E hoje eu continuo estudando chinês. Os meus livros aqui não estão aqui,
para negar sobre isso. Então, não adianta se você falar, ah, mas você aprendeu porque você estava em Taiwan, eu voltei para o Brasil, fiz a minha graduação no Brasil, hoje faço meu mestrado aqui em Taiwan, me formei em chinês aqui em Taiwan. Então, olha só, se vocês forem parar para pensar, eu fiquei muito mais tempo estudando chinês fora de Taiwan, fora da China, do que, né, aqui dentro mesmo. Então, essa justificativa de que você não vai aprender chinês porque você não está aqui, não tem nada a ver isso, tá? Não tem nada a ver isso. Comenta aqui embaixo porque eu realmente quero saber. Você um dia já parou pra pensar sobre isso que eu falei aqui nesse vídeo todo? E também você já parou pra pensar que você só tá dando desculpa pra você mesmo, pra você não aprender chinês? Se você tiver alguma dúvida mais estratégica, você pode estar entrando em contato comigo que eu ficarei feliz em te direcionar e vai ser parte aí de mais os meus estudantes que eu vim aí direcionando, não só pra estudar chinês, mas pra vir aqui pra Taiwan. E até mais, muito obrigada por esse vídeo e vejo vocês no próximo domingo ou na próxima quarta. Até mais, tchau!